Temporada de spoilers de Coreia começou hoje e os grupos de WhatsApp estão fervilhando, cheio de scans de cartas. Nosso celular fica lotado, a gente não consegue nem mandar mais áudio porque não tem espaço, né? Então, o bagulho tá doido, gente. E o Sorin veio aqui pra trazer um videozão pra vocês sobre uma das mecânicas que promete abalar as estruturas do nosso formato querido. Sim, eu estou falando, claro, do Commander. Salve, salve, jogadores! Sejam bem-vindos à Cozinha Offline, canal de Magic voltado ao jogador casual. Eu sou o Vinícius Sorin e chega mais, meu amigo, chega mais, que hoje a gente vai falar sobre Ikoria, Terra de Colossos, coleção nova do T2 aí, que tá vindo também, né, com alguns spoilers de Commander 2020. Lembrando que essas duas coleções aí, a nossa coleção anual de Commander, tá vindo junto com essa, esse set do T2. Então, assim, é uma temporada de spoilers que merece toda a nossa atenção. Não só as cartas de Commander que já estão sendo spoiladas, e a gente vai falar sobre isso na live de mais tarde, né? Vou abrir uma live pra falar sobre as cartas. Mas não só as cartas de Commander estão sendo spoiladas com mecânicas interessantes aí pro nosso formato, como também existem cartas do set do T2 regular e Ikoria que tem habilidades e mecânicas muito específicas que parecem que foram pensadas exclusivamente, ou pelo menos pensando com muito carinho, em nós que jogamos Commander. Então, hoje eu vou trazer nesse vídeo aqui um explainer, né? Vou explicar aqui, analisar com vocês e tirar dúvidas a respeito de uma das mecânicas dessa coleção, que é a mecânica de companheiro, certo? A gente tem aí algumas cartas já spoiladas com essa habilidade. Ao todo serão 10 ao longo da coleção, né? Provavelmente serão criaturas de duas cores, todas elas, envolvendo manas híbridas e aí e tal. O que faz todo sentido, né? Vocês vão entender melhor quando eu começar a explicar a mecânica. Mas o que é a mecânica de Companion, né? Vamos levar em consideração que numa partida de Magic, você, o jogador, é um Planeswalker. Que tá fazendo o quê? Você tá duelando ou lutando contra outros Planeswalkers que, armados ali, imbuídos de seu arsenal mágico, né, representado pelas cartas que você tem no seu deck, no seu grimório, nas suas criaturas e tudo mais, você tá ali, né, disputando uma batalha, né, sinistrona contra esses seus oponentes que também são planinautas. Então, levando em consideração esse conceito, esse tema do jogo Magic the Gathering, a habilidade Companion, que existe sempre em criaturas, no caso aqui de Core são todas criaturas lendárias, a gente vai ter essas criaturas, esses companheiros, como se fossem pets de você, Planeswalker, certo? Então, é como se você tivesse um mascote que você pudesse ali chamar, né, convocar quando você estivesse precisando. Então, assim, é um conceito que se confunde muito com o conceito do próprio Commander, certo? Que é aquela criatura lendária que tá ali fora do jogo, né? Ela é a criatura que fica à parte. Então, você tem ela ali na sua zona de comando, você pode castar ela e tal e tudo mais. Ele é o líder do seu deck, você monta o deck, né, em torno dele ali. Então, é um conceito muito parecido com o do Commander. Então, a gente precisa, sim, conversar sobre essa habilidade Companion para que a gente possa entender quais são as diferenças, como que ela interfere no Commander e quais são as regras aplicáveis a essa habilidade para esse nosso formato, certo? Então, eu trago aqui para vocês um artigo onde a gente tem a explicação da habilidade. Esse artigo aqui, no caso, ele tá upado no site da Card Realm, né, que é um site muito bacana, já tem muita informação lá sobre Ikoria pra vocês, inclusive os spoilers, certo? Mas você encontra isso aqui também no site da Wizard, tá? Então isso aqui não se trata de opinião das pessoas do site, é realmente algo que foi aí tirado do site da própria Wizard, então é informação confiável, tá? Eu vou aqui nesse vídeo falar pra vocês só sobre o que a gente tem de informação escrita, tá? Não tô falando de opinião, então vocês podem confiar no que eu vou falar aqui. Então, essa habilidade de Companion, como é que é? Como é que ela funciona? A gente tem um exemplo de uma carta aqui que já foi spoilada, né, com ela, que é o Queruga. Deixa eu diminuir aqui pra vocês conseguirem ver a carta melhor, né? O que é o Queruga? Vamos lá. É um bicho de 5 manas, 5/4, criatura lendária, dinossauro, hipopótamo. E aí, ele tem o seguinte, ele tem duas habilidades, né? Uma delas é uma habilidade ETB, né, que vai trigar quando ele entrar em jogo aqui, né? Vocês podem, né, não é tanto o foco desse vídeo aqui abordar isso. Mas a primeira habilidade dela é essa aqui de Companion, certo? O que é o Companion? Essa criatura, caso você vá usar ela como companheiro, ou seja, como mascotinho ali, né, do seu, você não vai embaralhar ela do seu deck. Você vai colocar ela fora do jogo, é uma carta que fica fora de jogo. Se você estiver jogando um formato sancionado, né, construído aí, é uma carta que vai ficar no seu sideboard. Mas no caso do Commander, é só uma carta que vai ficar fora do jogo mesmo, porque no Commander a gente não tem sideboard, então as cartas fora do jogo, elas são cartas aí que, sei lá, estão na tua pasta ali, sei lá, né? Então, vamos supor aqui que eu vou jogar uma partida de Commander, eu montei um deck e eu quero usar o Queruga como se fosse meu companheiro, né? Meu mascotinho aí, meu pet.
Então eu pego a carta do Keruga, mostro pra todo mundo, gente, olha só, o Keruga é o meu companheiro, certo? Isso é importante, isso você tem que fazer, tá? Eu tô usando o Keruga como meu companheiro. E aí o que que acontece? O Keruga, pra que ele seja seu companheiro, ele não vai fazer isso com qualquer um. Ele não vai escolher, né, um companheiro, Planeswalker, né, um mestre Pokémon dele. Ele não vai escolher qualquer um. Ele vai estabelecer algumas regras, né? Ele só vai te seguir se você fizer o que ele pede, se você tratar ele da forma correta. Então como é que acontece? Como é que é o esquema aqui? Toda carta que potencialmente tem essa habilidade de companion, ou seja, que você pode usar como mascote, né? Ela vai impor a você regras específicas que vão limitar o seu deck build. Então, por exemplo, aqui o Keruga. Ele diz o seguinte: seu deck só pode conter cartas com custo de mana convertido 3 ou maior e cards de terreno. Então, para que eu use o Keruga como companheiro, o meu deck ele tem que atender essa demanda, né? Essa limitação de deck build. Ele só pode ter cartas de custo 3 ou maior, né? Além dos terrenos. E aí, o que que eu ganho usando o Keruga como companheiro? É, aí a gente vai entrar na parada. Ele tá lá fora do jogo, certo? Você pode castar ele de fora do jogo. A qualquer momento que você puder conjurar uma criatura, normalmente, né, seguindo as restrições de tempo aí do card, né? Então você pode pagar 5 ali no seu quinto turno e jogar o Keruga, tranquilo, ele vai ativar a habilidade e tal. Essa é a sua vantagem, certo? É como se você tivesse um comandante adicional. É uma carta a mais que você tem. E aí o que que acontece? O que que tá gerando dúvida na galera do Commander? Porque isso se confunde muito, como eu já falei, com o conceito do Commander. Então como é que funcionaria isso no Commander? O meu companheiro é meu comandante? Ou ele é como se fosse um partner, um comandante adicional? Como é que funciona isso aí? Ele conta pras 99 do deck? Então, vou responder todas essas perguntas aqui pra vocês, tá? Eu vou ler esse texto aqui, certo? Pra que a gente possa desenvolver o nosso raciocínio. Então vamos lá, você pode ter um companheiro escolhido em cada jogo, então você tem essa limitação, né? Você não pode ter os 10 companheiros, só pode ter um, que faz todo sentido. Aí continua aqui, o companheiro escolhido não começa no seu deck principal, pelo contrário, é uma carta no seu sideboard. Isso significa que não conta como uma carta para atingir o tamanho mínimo de deck no formato que você está jogando, tamanho mínimo ou máximo no caso. Mas os formatos construídos é uma das 15 cartas do sideboard, enfim, isso aqui não é relevante pra gente porque a gente não usa sideboard, né? Aí vamos lá. Pouco antes do jogo começar, revele o companheiro escolhido para todos os jogadores. Uma vez durante o jogo, você pode lançar o companheiro escolhido do seu sideboard, ou no caso aqui do Commander, outside of the game, né, de fora do jogo. Fazer isso segue todas as regras normais para conjurar o feitiço de criatura apenas na fase principal, blá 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 blá. Conjurar o companheiro escolhido o leva ao jogo sempre. A mágica vai pra pilha, né? Se resolver, ela entrará no campo de batalha sob seu controle. Se for anulado, ele irá para o cemitério. Uma vez no jogo, ele pode ser exilado, voltar pra sua mão, ser embaralhado, etc. Ele não retornará ao seu sideboard até que o jogo termine. Aí, beleza, vamos lá. A regra de construção de deck de seu companheiro se aplica apenas ao seu deck inicial, que é o deck que você começa a jogar em cada jogo. Ele não considerará nenhuma carta em seu sideboard, isso aqui é pra quem joga com sideboard, né? Portanto, essas cartas não precisam seguir as regras de construção do baralho. Além disso, você pode simplesmente ignorar a regra de construção do baralho e incluir cartas de criatura como companheiro do seu baralho principal. Isso é especialmente relevante para formatos como Booster Draft, onde seguir as regras de construção para o baralho podem ser possíveis e tudo mais. Aí, essa parte aqui é a mais importante pra gente, ó. Portanto, os companheiros são criaturas lendárias que começam fora do baralho inicial e exercem grande influência sobre o resto do seu deck. Onde vimos isso antes? Sim, no formato Commander. Cada baralho de Commander pode incluir um companheiro escolhido. Começa fora do jogo e não conta como uma das 100 cartas. Então aí a gente tem a resolução da primeira dúvida. Não, o Companion ele não faz parte do seu baralho, então ele não conta pro limite de 100 cartas que você deve ter contando com o comandante, certo? É como se eu tivesse uma 100ª primeira carta ali disponível pra você. Então é um negócio bem interessante, tá? Continuando aqui. Assim como o resto do seu baralho, seu comandante deve seguir a regra de construção de baralhos, se você quiser usar um companheiro. Então vamos lá, o que que tá dizendo isso aqui? Você quer jogar com o companheiro? Beleza, você escolhe ele, revela ele no início do jogo, tudo mais. O seu deck tem que atender às exigências do companheiro. Você tem que construir um deck em torno ali das limitações que o companheiro tá te dando, certo? É importante mencionar também que uma dessas cartas de companheiro já foi spoilada hoje e já está banida no Commander. Então assim, ó, vamos lá. Como assim, Sorin? A carta mal saiu e já tá banida? Sim, eu tô falando aqui desse bichinho aí, ó. A Lutri the Spell Chaser. O que essa carta faz? E por que ela foi banida? É um bichinho de custo 3, tem flash, 3/2. Quando entra em jogo, você copia uma mágica instantânea feitiço que você controla aí, você pode escolher novos alvos. Até então, tudo bem.
né? O problema é que ela pode ser seu companheiro e a condição para que ela seja seu companheiro é totalmente irrelevante pro Commander, porque qual é a condição? Cada card que não seja terreno no seu baralho tem que ter um nome diferente. Isso é basicamente a regra de singularidade do Commander. Então assim, o comitê de regras, que é a galera lá, os quatro camaradas que definem como é que vai ser as regras do Commander, eles entenderam que isso vai fazer com que essa carta seja praticamente uma adição automática em qualquer deck, né? Se você tem um deck de comando e você não tem uma Lutre na sua coleção que você possa usar como companheiro, cara, não faz sentido. Você não tem nenhum drawback pra usar ela como companheiro e você vai ter ali um bicho custo 3/2 com flash que tem um efeito útil até quando entra em jogo, né? Então, por conta disso, o comitê de regras do comando ele decidiu, né, de forma acertada, na minha opinião, já manter essa carta banida logo de cara, certo? Então, pela primeira vez na história em que o formato comando existe, né? E uma coleção nova estava prestes a ser lançada, a gente tem uma carta dessa coleção já sendo banida antes mesmo de ser lançada, antes mesmo de chegar, dos jogadores terem a oportunidade de testá-la. Então, assim, faz todo sentido essa Lutre ser aí banida, né? A Elemental Morsa, né? Morsa não, é Lontra. Enfim, é a primeira carta banida aí do formato aí de Ikoria, certo? Não sei como é que vai ser com o Brawl, provavelmente ela deve ser banida também no Brawl, porque eu não sei o que a Wizard estava pensando quando resolveu, né, botar essa coisa aí, mas enfim, não sei, vamos ver aí como é que vai ser, né, vamos ver como é que isso aí vai se desenrolar, mas basicamente é isso, tá, gente? Então, companheiro, é uma carta que fica fora do jogo, ela não faz parte do seu baralho, porém o seu deck precisa atender às suas necessidades para que você possa usar essa criatura como companheiro, certo? Ah, outra dúvida muito importante. Sorin, se eu quiser usar o meu Companion como comandante, né? Se eu quiser montar um deck onde o Companion seja o comandante do deck, eu posso? Sim, você pode. Eles são criaturas lendárias, então você pode ali sim usar eles como comandante. Só que aí o que acontece? Se eu uso ele como comandante, o meu deck precisa atender aquela necessidade do Companion? Não, não precisa. Essa limitação da habilidade do Companion, ela só vale se você usar essa criatura como Companion, como companheiro, né? Ou seja, se você usar ela fora do jogo. Então, uma coisa é o companheiro, outra coisa é o comandante. O comandante, ele começa o jogo fora do seu grimório, que é diferente de deck. Ele faz parte do seu deck, mas ele não está no seu grimório, ele não é embaralhado, mas ele começa o jogo na zona de commander, que é uma zona do jogo, tá? Então o comandante, ele faz parte daquela partida, ele faz parte do seu deck naquele jogo. O companheiro não, ele está fora do jogo, é uma carta à parte. Nenhuma regra do jogo vai interferir ela, certo? Além da habilidade do companheiro que te permite conjurá-la. Então assim, são coisas, são conceitos diferentes, embora eles se assemelhem de alguma forma. Comandante é comandante, companheiro é companheiro. Então assim, é uma mecânica bem interessante, gostei bastante, acho bastante inovador, acho que vai agregar bastante aí pro formato. Já tem algumas cartas com essa keyword já spoiladas, se não me engano spoileram 5 hoje, devem spoilar mais 5 amanhã, provavelmente achei aí que vão ter cores aliadas, né? Eu tô contando com isso, se a gente for considerar um padrão aí, né, de que a Wizards tá mostrando pra gente. Então assim, eu achei bem legal, queria saber qual a opinião de vocês. E se você gostou desse vídeo, por favor, se eu ajudei você aí com as suas dúvidas, por favor, deixa seu like, se inscreve no canal, né? E se você tiver alguma outra dúvida em relação a essa habilidade ou outra habilidade de Ikoria, se você quiser que eu faça outro vídeo aqui falando sobre, por exemplo, mutação, que é outra habilidade também que tá deixando muita dúvida no pessoal aí, com certeza eu vou fazer outro vídeo, deixa aqui nos comentários também. E se você quiser fazer parte do grupo, do nosso grupo aí no WhatsApp, né, onde a gente bate papo, toda essa conversa aqui que eu tô tendo com vocês agora, eu já tive com o pessoal lá do WhatsApp, né, dos padrinhos. Então se você quiser se tornar padrinho também, ó, o link do padrinho vai estar aqui embaixo na descrição pra você saber como fazer pra participar, beleza? Então é isso, pessoal, eu vou ficando por aqui com esse vídeo, espero que vocês tenham entendido, espero que tenha ficado claro pra vocês, e um forte abraço pra todo mundo, até a próxima e valeu, fui!